Salve, meus amigos do canal JR na área. Bora pro nosso vídeo semanal aqui, meus amigos. Então é o seguinte, cara. Como vocês viram no vídeo aí, é... vai ser um vídeo meio diferente essa semana aqui. Mais pra deixar mais frisado aqui esse assunto num vídeo, porque às vezes eu comento aqui no meio de outros vídeos a informação acaba se perdendo. Mas também é muito importante, né, cara? Não operar também é operar, né, cara? Porque você tá analisando o gráfico, entendeu? Porque a gente tá aqui para detectar bons momentos, né? Então, a gente, vou só comentar um vídeo rápido aí a respeito disso. Porque realmente não, não deu para abrir ordem ainda, né, cara? Eu, eu vou explicar aqui. Então, se você é novo, cara, acompanha até o final aí. Que pode ser que você pegue alguns bisuzinhos aí que... Pode agregar bastante no seu operacional e ó. Pra você que tá com overdose de, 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 de operações, operando demais. O cara pergunta, ô, Juninho, quantos par, cara, que você opera? Quantas ordens por par? Cara, calma um pouco, esfria um pouco a cabeça. Não, a pegada não é bem por aí, né, cara? De meter ordem aqui, tantos par. Enfim, eu vou tentar trocar uma ideia com vocês aqui bem rápido a respeito disso, beleza? Se inscreva no canal aí se você não é inscrito, cara. Dá uma força para nós aí, porque eu vejo que muita gente aí assiste, mas não é inscrito belezura Eu vou deixar o link aqui abaixo do meu treinamento. A galera pergunta lá no Insta, lá, cara. Me adicione lá no Insta, a gente troca uma ideia aí. Se alguém tiver alguma dúvida sobre o treinamento, beleza? Então é o seguinte, cara. É, como a gente já vem aí operando um parzinho aí, tá vendo? A gente já vem focando no GBP USD esse, esse mês quase que todo, né, cara? Ó, desde a semana lá, a gente pegou umas operações legais: ó, a venda, compra aqui, 0x0, zero zero, compra aqui com parcial sair daqui, trade bonito semana passada, né, cara? Enfim. Então, não tem porque se afobar, cara. Querer carcar a ordem para todo lado. Uma que também não tem como, né? A estratégia não, não dá ordem aqui no meio. Pra você comprar e vender aqui no meio, né? Ao meu ver, aqui, né? Se você tá enxergando compra e venda no meio disso aqui, cara. Então, você deve estar tá fazendo alguma coisa errada. Ou canal muito curto. Ou algo do tipo, entendeu? Deixa o um comentário abaixo aí, cara. Se você tá tá cometendo esse tipo de erro, né? Pra gente trocar uma ideia aí. Que às vezes eu posso trazer mais isso focado nisso, beleza? Então é o seguinte, ó. Aqui no GBP, cara, eu tinha me posicionado aqui, ó. Beleza? A gente tinha finalizado essa hora e estamos fora da operação. O que, que a gente faz? Topo, tá bem nítido aqui para nós, né? Ó. Topo duplo, lindo, cara. Topo, fundo, aqui nesse fundinho aqui, ó, beleza? E projetei os canais. Show de bola. A minha venda, cara, ia dar aqui, certo? Você pode estar tá pensando, pô, Juninho, mas já deu venda aí, cara. Por que, que você não vendeu ainda? pois é cara deu venda aqui mas eu, eu quis eu quis aguardar mais romper esses fundos aqui embaixo cara Por quê? porque pra mim aqui cara no semanal ó, ele tá ele ainda tá numa tendência de alta bacana tá vendo essa vela aqui da semana passada ó? foi uma vela bem bonita de força tá vendo então cara eu falei eu vou aguardar ele romper mais para baixo para mim entrar em venda, então eu vou aguardar ele ele, ele romper mais para baixo aqui para mim tentar entrar vendido, certo? Esse foi o pensamento, então aqui ó, o que, que eu fiz? O canal aqui, ó, referência, zona neutra, a venda deu aqui, ó nessas velas, abriu, tal, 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 segurou, já deu aqui por aqui ou se você não entrou por aqui, aguardou, ele foi lá, sentiu resistência, maravilha, voltou a seu favor, venda aqui, ó. Se bem que se tivesse vendido, ia estar tá agora. No quadro de aceitação, beleza, porque o stop já está aqui em cima, 990 pontos, mais ou menos ali, né? Ia ter, ia ter passado calor aqui e tal, mas beleza, agora ia estar tá no 0 a 0 aguardando o seu subciclo aqui embaixo. Eu coloquei esse risco branco para é, encontrar o 50% deste canal aqui, ó. Você vê que o preço segurou certinho nele, né? Então. Eu tava aguardando romper mais aqui, ó, pra vender, ó, porque tem um fundo bem relevante aqui, ó. Ele pode muito bem vir testar esse fundo e voltar a subir de novo, cara. Então eu quero me safar desse movimento, sacou? Se bem que o cara que vendeu aqui não tá errado, beleza, tá tudo certo. Se o preço chegar aqui, cara, você já tem que travar no zero a zero, ó, pum, já trava no zero, porque se ele bater nesse fundo aqui e voltar, porque a gente tá acostumado a ver isso acontecer, né? Se bem que tem topos duplo aqui, tá vendo ó, Topo duplo, isso daqui é a informação que o preço não tá conseguindo mais romper para cima, né, ó, Tá vendo? Já tentou uma vez aqui, outra aqui, outra aqui, mas ele tá renovando o topo aqui, ó, mas não tá renovando o fundo, tá vendo? Mas pra nós ele já retornou os dois níveis que a gente vê, né? Mais beleza, cara. Aqui já autoriza a nossa venda, mas se você não tá seguro em vender, cara, vende mais embaixo. Então você vê, ó. Eu detectei a minha venda aqui e a minha compra aqui em cima, por quê? Aqui é um canal de referência para mim. Se ele tiver força para se manter acima desse 50% aqui, ó, 1.39593, beleza? Aí eu vejo que a força compradora ainda, ainda tá forte. Aí eu tento ir junto com ela, entendeu? Pô, compra de risco aqui, cara, um topo logo atrás, beleza, cara? Fica ligeiro no subciclo, rompendo que essas regiões, se pum, trava. Enfim, então por que, que eu não entrei, cara? Não operar também é operar. Cara, eu tô analisando. Você reparou que não foi aqui? Eu tô chutando aqui. Não, não vou vender porque não deu. Enfim, eu tô detectando pontos aqui. Ó. Já detectei meu canal de referência. Ele não rompeu lá, não chegou lá. E aqui teria dado a venda. Beleza, mesmo se eu tivesse entrado, como eu comentei. Mas eu me sentirei mais seguro em vendendo mais aqui para baixo. <laughs> você entendeu? Não significa que tá errado o cara que vendeu aqui. Você tem que. Ir operar de acordo a sua tranquilidade aí, né, cara? Não adianta você entrar numa operação que você não tem certeza do que você tá fazendo. Não, cara, não tô seguro disso. Você não tá seguro, meu amigo, não opera. Não operar também é operar, você tá protegendo seu capital, entendeu? Então não vou meter ordem aqui porque não, porque tem que colocar ordem, cara. É três ordens por par, por semana, por dia. Cara, desencana disso, velho. Não, não existe isso. Se se o preço ficar aqui agora uma, duas semanas aqui, eu não vou operar, velho. Não vou fazer nada. Não tem quantidade, não existe isso quantidade, entendeu? O negócio é você focar num parzinho bonitinho, cara, pum, fazer as suas ordenzinhas aí com, com o seu gerenciamento de risco correto aí e seguir o baile, entendeu? Vai ganhando a sua gordura financeira, seu tempo de tela, cara, e você vai ganhando mais confiança nas suas entradas, você entendeu? Aí quando chegar num ponto desse, você vai falar: Não, cara, não vou entrar aqui porque eu já vi isso acontecer, tal, tal, tal então eu fico mais seguro de entrar aqui embaixo e tal, você entendeu? Enfim. Como eu já vinha operando o GBP/USD toda essa semana focando nele bacaninha, eu acabei que focando nele essa semana também. E, enfim, acabei perdendo uma bela operação aqui, né? Que eu tinha me posicionado somente nesses dois par, mesmo. Mas eu não coloquei o alerta nesse. Acabei perdendo esse movimento. Que os outros pares eu acabei que nem traçando aqui nesses outros que a gente vinha operando. Mas enfim, se liga ó, nesse movimento aqui no SDJPY. Ó. Aqui, ó. É... Aqui eu tinha colocado aqui, ó, fundo e topo aqui nessas regiões. Ó, onde tocou aqui, tá vendo? Ó, onde segurou legal, ó, saca? Olha aqui embaixo esse fundo aqui também, ó. Então é uma região de preço relevante pra mim, sacou? Beleza, posicionei os canais, trup, é, já, já joguei eles pra cima e pra baixo aqui, beleza. O preço abriu aqui no, nessa semana, ó, tum, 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 tum. Aqui era um canal, ó, de zona neutra aqui, porque ele já tava numa queda aqui, tá vendo? Ó. Aqui é uma referência dessa pernada de queda, e cara, que vacilo não ter entrado aqui, porque, olha só, ele rompeu o semanal, voltou a retestar e veio para cair de novo, ó. fez mais um pullback, lindo, ó. é o zigue-zague que a gente quer, ó. entendeu? Enfim, é, por isso que é bacana os alerta, cara, os alertas até hora que ele sobe sozinho, mas enfim, eu coloco os alertas que ele me ajuda, chegou lá naquele ponto, eu vou lá e analiso. Você entendeu? Enfim, aqui eu já estava posicionado. Então aqui compra para mim aqui já era um canal de referência. O que que eu fiz aqui, cara? Beleza? A gente vem aqui, identifica o 50% deste canal de referência. Deu mais ou menos nessa região de 100 109.53, beleza? Show. Então, olha só, ele abriu, já sentiu, já sentiu a resistência aqui na zona neutra, ó. Bacana, já veio lindo, cara. Veio com velas fortes, ó. Isso aqui te, te tranquiliza entrar. O que você faz? Vai pro M15, aguarda o rompimento lá, a velhinha fechou lá, pimba, hein, fechou. Olha isso, cara, um nível e meio de stop aqui, ó, 400 pontos. Daria para ter pego aqui, ó, 489, e no, um nível, dois níveis. E no mais um nível abaixo aqui ainda, você já conseguiria mais, mas enfim. Deu para você ver, ó, que seguindo o que a gente já sabe aqui, ó, você focando num parzinho, você consegue pegar, você não precisa apavorar, porque às vezes você vai lá, ah, não, o GBP não deu movimento essa semana, cara, eu vou lá no outro par. Aí você vai no outro, acaba que dando um movimento que não daria certo, dá stop. Aí você vai lá na, na outra semana, volta pro GBP. Puta, cara, o GBP deu aquele movimento e foi bem na semana que eu foquei no outro par. Enfim, você vai ficar nesse pinga pinga aí, que se você parar para analisar, todos os pares vão andar, vão enroscar, vão consolidar. Vai ter tendência de alta, vai ter tendência de baixa, entendeu? Então a, a jogada é você ficar de olho aí bacaninha, ficar, ficar bom em um par. Saca? Acostumar a operar esse par aí para você sentir mais tranquilidade Você vê que O operacional que a gente tá seguindo aqui Aqui, teria dado lindo Por causa do movimento, por isso que eu tento Bater ordem mais pares aqui, só para mostrar A movimentação diferenciada aqui a galera, né? Porque tem mais pessoas aqui que operam um par, operam outro Operam outro, enfim, você viu? Seguindo aqui, o cara que tá operando só o SDJPY aqui, cara, beleza, ele deu um trade maravilhoso. Ó, não deu compra aqui para ele, cara. Em nenhum momento deu compra aqui. O cara que comprou aqui, ele, não sei, a não sei que ele fez, os canaizinhos muito curtinho aqui, aqui um canalzinho curtinho, aí rompeu aqui, ele deu compra aqui. Só assim que eu consigo enxergar uma compra aqui, porque por isso que eu falo dos canais, tentar fazer os canais mais pro meio termo, não muito curtinho e nem muito longo, porque não demora muito para dar a sua entrada, o stop fica largo. Então, tem que rebolar aí no meio termo. Sacou? Então, mais para deixar comentando isso pra vocês. Os outros pares acabei que nem traçando, mas, enfim, é. Dá na mesma aí, porque o nosso operacional a gente tem... emprega ele da mesma forma em todos os pares. para você que tá sempre perguntando, ah, Juninho, quantos parques você opera? Quantos parques eu opero? Quantas ordens. Cara, desencana disso. Pega um par aí, cara. Um par. Se posiciona nele. Um ou dois no máximo aí, cara. Se posiciona aí e. e... Vai seguindo o preço, saca? Aqui eu tô seguindo o preço, ó. Desde aqui de baixo, ó. Tá vendo, ó? Desde aqui que a gente pegou venda. Aí depois aqui ele começou a subir. Vamos pra compra, vamos pra compra. Pô, beleza, encerrou a semana. Não arrisquei mais compra aqui, porque é final de semana que deu uma compra, ó. Subiu o canal de referência de novo Vai, cara, fundo, lá, é, topo lá atrás Relevante, então todo esse monte tipo de coisa Eu já vim catalogando na minha cabeça Eu vim falando pra vocês direto aqui, né, que o preço enrosca Em topo, fundo, tal, tal, tal Enfim, e eu já vejo isso acontecer bastante Você entende? Tanto que por causa disso Eu não entrei aqui, porque aqui tem um fundo Fiquei com medo ele vir aqui, segurar nesse fundo E voltar a subir Então, com todo o tempo de tela que você vai criando Aí, você vai criando as suas regrinhas Próprias, entendeu? Ninguém opera exatamente Igual o outro, né? aqui você tem certeza que um outro fala, ah, eu já teria vendido aí cara beleza você não tá errado tá certo ó quadra de aceitação beleza tal, tal, tal só se o preço viesse aqui a te tirar ah, ainda não tirou tá certo enfim não tá errado você entendeu mas eu optei por entrar em outro em outro um, em, em, em outra região aqui né para em prol a minha segurança sacou então Fiquem ligados nisso, galera. Escolhe aí o par, não fica apavorado. Se você tá naquele par, não, não não, deu ordem, meu Deus, não deu ordem lá, eu vou ter que operar, cara, eu vou pra outro par, não sei o que lá. Aí você fica pulverizando a ordem aqui, cara, vai lá em outro par, você encontra uma entrada, entra. Aí o seu par lá começa a andar. Aí você vai lá e bate a ordem, não, fechou, não, não, não protegeu essa ordem ainda e já bateu a outra. Se der stop as duas, o seu gerenciamento de risco já vai pro saco, entendeu? Então. Fiquem ligados nisso daí, cara. É, respeito o gerenciamento. Deixa um pouco a ansiedade de lado. Foca menos no no capital, saca? Foca mais no operar mesmo. Executar as entradinhas bonitinhas. para depois você olhar e falar: caramba, mano, agora sim, tô indo bem. Blá, blá, blá. Pra depois você começar a brincar de lote. Porque, cara, um parzinho aqui, cara, dá mais GBP que é um pouco mais alavancado, né? Um parzinho desse que você entra com uma operaçãozinha aí de 0,10, 0,20, 0,5, 0,005, 0,06. Você já consegue um financeirinho legal aí, entendeu? Pra quem tá começando, pré-acostumando, saca? É bem é bem bacana você fazendo dessa forma. Então eu não quero me estender muito, cara. É mais para trocar uma ideia com vocês aí. Se você tá nesse over -trade aí, cara, deixa um comentário abaixo aí. É, pra gente trocar uma figurinha aí para tentar ajudar a galera. Pra ver o que, que tá acontecendo. Porque, cara, é ansiedade, né, velho? Você tem que dar um, dar um break aí na ansiedade, né? Focar num parzinho só. E confiar no processo, confiar na estratégia, né, velho? A parada é bem, é bem essa. É, é a tranquilidade, tá vendo? Não tem o que fazer, cara. Então, perante aos, a região que eu detectei para entrar. Então, eu fico aguardando, tranquilo e calmo, meu capital tá protegido, não tá em risco. E assim a gente segue, operando tranquilamente. Não vou entrar em lugares que eu, não, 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 cara, eu acho que aqui já tá estranho. Eu não entro. O movimento vai ter a semana inteira, o ano inteiro. Não, não vai faltar isso. Daqui é um mar interminável de situações, né? Velho, de possibilidades. Então, meus amigos, eu vou ficando por aqui. Deixa aquele like abaixo aí para fortalecer o canal. Se inscreva. Vou deixar os links aqui abaixo: o link dos indicadores e o link do da corretora para vocês operar com swap free. Tem conta micro standard e ECN. Tá rolando aquela promoção ainda de 500 dólares lá a 10k. Você depositando de 500 dólares a 10k. Você ganha 100% do seu depósito, beleza? Qualquer dúvida, meus amigos, chama lá no Instagram lá, a gente troca uma ideia, beleza? Então, deixa aquele comentário aquele feedback aí para mim saber se vocês têm alguma dúvida específica aí, que quer que eu faça algum vídeo, deixa o comentário aí, que me ajuda também aí a saber o que que a galera tá precisando, tal, mais focado no operacional, beleza? Então é isso aí, vamos ver o que vai acontecer essa semana aí. Depois eu volto a atualizar vocês aí no vídeo mais pro final da semana, beleza? Então é isso aí, meus amigos, bom resto de semana aí e forte abraço.